E aí, galera, fazendo um short para vocês aqui, só para avisar que hoje à noite tem live no projeto Astro 3, ativado para acompanhar o splashdown da cápsula Crew Dragon da missão Inspiration 4. Então vem com a gente acompanhar mais esse momento histórico por volta das 8 horas da noite, lá no canal Expansão Astronauta, Astro 3 ativado. O link está na descrição, vai lá, fica ligado para você não perder mais esse momento único da história da exploração espacial. Beleza? Então a gente se vê mais tarde. Um beijo a todos vocês e ó, convida todo mundo que essa merece. Beijo!